Mas se pergunta ao amor, mas não posso evitar. É, com 2 anos é forte. Tento obedecer, não olhar pra trás. O meu dever, não questiono mais. Mostra onde eu vou, eu vejo e esconde a ser. O horizonte me pede pra ir tão longe. Será que eu vou? Ninguém me longe eu vou, eu sou moradora dessa ilha.